irmão, é cada uma, parceiro, que às vezes dá vontade de chamar Jesus de volta, vem, acaba com tudo, pô. Destrói, manda os sete cavaleiros lá do Apocalipse, manda o Hulk, manda todo mundo, pô, manda o Pablo Vittar cantar até estourar o ouvido de todo mundo. Não, meu irmão, que não é possível. Mano, esse vídeo aí tá viralizando na internet, a rapaziada me enviou e pediu pra me gravar o vídeo. E o maneiro é isso, rapaziada, é que muita gente quer, tipo assim, que eu responda o que eu acho do vídeo. Eu adoro falar, né, parceiro? Eu adoro dar minha opinião e o melhor de tudo, a minha opinião quase sempre é a opinião de todo mundo. Então, eu vou falar sobre esse vídeo aí. Primeiramente, eu vou deixar o vídeo para você que não assistiu, eu vou deixar aqui no vídeo agora para você assistir. E lembrando que tem um outro vídeo que saiu agora, que eu acho que quase ninguém tem, que é esse cara aí que vacilou sendo preso. Então, primeiro eu vou deixar o vídeo dele aí. Presta atenção aí, rapaziada. Lembrando aí, quem não se inscreveu no canal, já se inscreve no canal. Clica aí no sininho para ficar por dentro de todos os vídeos. Tamo junto, papo de negão. Então, rapaziada, assiste o vídeo aí, ó. Falou o quê? Vai ter que esperar. É? Então, tá aqui o aplique, né? Sou médico, eu aplico. Tá. Cadê essas? Cadê a medicação? Essa é pra mim? Tá, vai. Dá que eu aplico. Sou incompetente. É o quê? Fala alguma coisa. Fala alguma coisa. Miserável. Amanhã eu vou chegar no gerente geral do hospital. Falar sobre você. Como médico, você é uma miserável, você é. Sua fodida. É brincadeira, né, meu? É brincadeira, um cara. É brincadeira, né? Não é possível, mano. Primeiramente, tem que falar, pelo que eu tô sabendo, esse cara é um médico. Ele é um médico, um bosta. Pra mim, ele é um bosta. Entendeu? Que, felizmente, tá vivendo e tá respirando. Que humilha uma trabalhadora, entendeu? Por simples fato. Direito a uma faculdade, às vezes, só porque ele é médico, ele se achar superior à pessoa. Cara, se a médica enfermeira lá tá fazendo alguma coisa de errado, você sendo médico, como você se considera melhor que ela, ajuda ela. Mostra pra ela o jeito certo de fazer. Entendeu? Faz amizade. Pô, vem cá, meu amor, não é assim que se faz, não. Vem cá, vou te mostrar que vou te ensinar. Nunca mais tu vai errar. Acabou. Olha a diferença, você além de estar ajudando uma profissional a ficar melhor na sua profissão, você fez uma amiga, entendeu? Que vai ser grata por você, vai lembrar de você, caraca, aquele médico lá que me ensinou. Aí o cara, um animal, isso é uma babaca, desculpa aí, eu tava falando, nem pra mim tá falando, que o YouTube às vezes bloqueia aí. Mas, mano, quando eu vejo um cara esculachando uma pessoa igual desse jeito aí, chamando a mulher de um monte de coisa que. E que me deixou mais bolado ainda foi aquele negão do lado, com aquela cara de. Pô, tu é negão? Tu não é negão, parceiro. Ô, meu irmão, que pa... se é eu do lado ali, eu duvido, ele fala, acredito com ela. Fala, meu irmão, quem é você? Tu é médico, e aí? Quem é tu na fila do pão, só porque tu é médico? Tu tá maluco, rapá? Quer saber? Desmaia. Pá, acabou. Acabou. E acordar com aquele barulhinho. Lá, tá ligado? Aquele barulhinho assim, ó. Pi. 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 Que houve? Ah, você foi fazer grosseria. O negão foi lá e te desmaiou. Mas tá bem que só tá inconsciente 2 dias. É, meu irmão. Ia acordar assim, porque é isso que ele merece, parceiro. Entendeu? Aí um negão daquele tamanho do lado, mexendo no telefone com medinho. Mano, papai, eu amo o meu trabalho. Amo trabalhar. Mas, mano, eu
se tentar me esculachar, igual esculachou ela, ou se eu ver esculachinar alguém que trabalha comigo, meu patrão, o Marcão que trabalha comigo lá, mano, eu me meto. Falo, não, para dessa, tu tá maluco? Eu quero nem aí pro trabalho, mano. Entendeu? Nem aí. Eu não tô nem aí. Eu não sou menos que ninguém, pô. Todo mundo é igual nesse mundo. Todo mundo vai ficar no mesmo lugar, dentro de um caixão, debaixo da terra. Teu ouro, teu diploma, não vai importar nada. Meu canal no YouTube aqui não vai importar nada, meu. Depois a gente vai morrer, a gente só vai deixar, sabe o quê? Boas lembranças. Então a gente tem que ser o melhor que a gente pode ser, mano. Tá ligado? Não esse, igual esse lixo aí, que só porque tem uma faculdade, ele acha que é melhor. E esse negão aí também que tá errado. Que tá do lado e fica com essa cara aí de estar quase fingindo que não tá ouvindo, com medinho. E tava com medo. Tava com medo não de apanhar do médico. Tava com medo do médico queimar ele por supervisor. Ah, mas ele precisa do trabalho. Meu irmão, papo reto. Olha como é que é a vida. Se ele defende a mulher ali, defende ela, ele poderia até perder o trabalho. Mas ele ia ganhar 20 trabalhos. Que o povo ia falar, não, isso aí defendeu a mulher e parabéns, pô, tinha que defender mesmo. Tu fala, meu irmão, ou você abaixa a voz, ou você se controla, eu vou te tirar daqui, pô. Ah, mas, meu irmão, não quero nem saber que tu é médico, vai reclamar com o Papa. Mas você não vai esculachar ela aqui na minha frente, não, pô. Entendeu? Ela tá trabalhando. E acabou, pô. Então eu achei que ele vacilou esse negão aí também. Foi dois bunda rachada. O negão é um pamonha. E esse maluco é um lixo de pessoa. É um vacilão mesmo. Que merecia, ó. Vapo. Vapo é. Sabe o que é vapo, não? Vapo é ceifador sinistro. Vem aqui em Madureira. Fala as negona aqui do hospital aqui de Madureira. As negona ali do Irajá. Vem aqui. Dá dessa de médico aí pras enfermeiras aqui. A negona te pega, meu irmão. A negona não peida pra ninguém, não. Tu tá maluco, rapaz? Tem um hospital que tem os malucos aí que sai apanhando. E merecidamente. Mano, tô indignado. E outra. Aí logo depois tem um vídeo. Ele sendo preso. E pior, botando bronca na delegacia. Falando que vai processar o policial. Eu não vou deixar o vídeo aqui porque ele tá estapelado. De cueca, e não posso botar aqui no YouTube. Mas, como sempre, o papo de negão aqui trabalha com papo reto e com. Então, vou deixar na descrição aqui do vídeo o link para você ir lá assistir o vídeo. Eu, negão, vou deixar aqui o link, entendeu? Para você poder ver ele sendo preso. E é o seguinte: vou resumir o vídeo. Ele tá lá na delegacia, o policial prendeu ele. Ele tá algemado e ele quebrou a delegacia. Ó, como é que esse cara é doido. Doido, cara com dinheiro, sendo um médico, com tudo pela. Quantos queriam ser igual a ele aí? Porque às vezes o cara tá ganhando 10, 20 mil por mês aí, meu irmão. E é uma pessoa com a alma suja. Não sei como chegou onde chegou. Não sei como. Não é possível, mano. Não sei como que eu saiba se é uma faculdade, um cara desse tipo aí. O próprio aluno de lá dá um jeito de ele repetir. Bocota ele, porque meu, é um cara que não merece, não, mano. É um cara sujo. E ele tá na delegacia, quebrou a delegacia. Esse cara acabou com a vida dele em menos de 24 horas, parceiro. Não tem, é muito doido isso aí. E o peão tá pancado, não. Tá na real, tá. Vão, aí vão falar que é capaz dele falar que tá com distúrbio e ainda se aposentar, porque aqui no Brasil é isso aí, tudo é distúrbio. Entendeu? A gente não tem. Vai você fazer essa gracinha que ele fez. Aí não, você tá ferrado. Ele tem distúrbio. O policial foi calminho com ele também. Prendeu ele, botou ele lá de algeminha, mas não esculachou. Tinha que fazer igual faz aqui com os pobres aqui. Entendeu? Que chega na favela e senta o cacete. Entendeu? Porque tá vacilando. Merecia. Fala, irmão, desliga a câmera aí. E já encontrando ele assim já, com o nariz quebrado. Merecia. Que o que ele fez com essa mulher, e coitada dessa mulher aí, se ela estiver vendo o meu vídeo, eu vou pedir desculpa por ele. Que esse cara aí deve ter como te deixado mal, né? Aí a pessoa perde o foco do trabalho. Mas não perde não. Trabalha, estuda, que um dia você vai ser a médica muito melhor que ele. Você já é um ser humano melhor que ele.
Mas ainda vai ser uma médica melhor que ele, não importa o que você fez. Pelo vídeo não aparece nada de errado. Mas ele tava bolado, não sei, deve ser um corno. Mulher deve ter chifrado ele, é um vacilão mesmo. Tropa do Manca, se pegar, tá ligado, ó. Ceifador sinistro. Lembrando, rapaziada, se inscreve no canal. Clique em gostei, já falei já o que eu tinha que falar sobre esse assunto. Tô bolado, não tô feliz não, porque, mano, isso foi mó vacilação. Mas, rapaziada, quem puder, já falando aí, se inscreve no canal, clique em gostei. O link do vídeo vou deixar aqui. E vou deixar também o link desse vídeo que eu botei aqui para você baixar. Melhor que às vezes você quer enviar para alguém e não consegue. Então vou deixar os dois links dos dois vídeos para você clicar e baixar aí, valeu? Tamo junto, rapaziada, tropa do Manco. Um abraço aí, papo de negão.